Olá, sou Eduardo, sou agente de segurança institucional da Procuradoria da República do Rio Grande do Norte e estou aqui participando do terceiro encontro nacional dos agentes de segurança, um evento de suma importância para toda a categoria, onde estamos discutindo temas pertinentes à nossa categoria, buscando soluções para o que precisamos avançar institucionalmente.